Programa em Pauta, um oferecimento, Ceritec Comunicação Visual e Gráfica, Itu Plaza Hotel e Ótica Exata. Quando o assunto for visão, sua decisão será exata. Queridos amigos da TVR, no programa de hoje estarei recebendo aqui Márcia Má, talentosa, uma voz doce e suave que você vai conferir. E também dicas especiais para você sobre finanças. Recebo o especialista Renato Costa. Portanto, não saia daí. O programa em pauta está no ar. Queridos amigos da TVR, nesse ritmo gostoso da Mad Dog Blues, que música gostosa! Um abraço aos meus amigos aqui da Mad Dog Blues, que tem encantado todas as pessoas. E você, amigo telespectador da TVR, canal 23 aqui em Sorocaba e Votorantim, também aos amigos da família TVR, canal 26 em Itapetininga, Itu, Salto, Tietê, Porto Feliz, Monte Mor, Rafar, Elias Fausto, Capivari, sejam bem-vindos. E é lógico, a grande audiência também na internet, na grande rede, programa em pauta TVR com a boa programação, ótima qualidade, você sempre assistindo. Abraço querido a todos. Falamos da Mad Dog Blues e agora, olha só quem eu recebo hoje aqui, Márcia Má. Seja bem-vinda. Obrigada. Márcia. Prazer participar do programa na nossa região, né? Super joia. Prazer é todo nosso de receber, talentosíssima. Antes de tudo, olha o que a nossa equipe preparou aqui. A minha convidada de hoje, a Márcia, atriz, cantora, compositora, pesquisadora musical, roteirista, vamos lá, formada em canto lírico, jazz, MPB, Conservatório Dramático de Música, Dr. Carlos de Campos em Tatuí, bacharel em filosofia, mestrado em comunicação, cultura, Universidade de Sorocaba. Ufa! Quanta coisa! Tanta vontade, né, de aprender, de fazer coisas. Mas tudo voltado à arte. Sim, sempre voltado à arte, que essa é a nossa missão, né? Eu sei que você, quando falamos na produção, que você seria a convidada de hoje aqui, todo mundo falou assim, nossa, a Márcia é fantástica. Como é que surgiu na vida esse amor à música? Olha, na minha família sempre houve um ambiente muito musical, né? Minha avó, minha mãe, sempre cantavam muito em casa, e as tias, avós, todo mundo tocava e cantava, a gente tinha muita festa, então a gente cresceu nesse ambiente de muita música, né? E participando desde o jardim da infância, fazendo teatrinho e sempre envolvida com o teatro, com a música, né? E aí você vai crescendo nesse ambiente, vendo que realmente isso é a sua praia, né? E quem mais te motivou? Se a família é toda de músicos, de pessoas talentosas, quem mais foi lá e descobriu que essa menina poderia virar um diamante, foi lapidando esse talento? Eu acho que, na realidade, é um processo, né? Você vai... Eu tinha uma tia, que era tia-avó, que era cantora lírica, e ela sempre preparava números com a gente para apresentar na escola ou para os parentes. Então, essa tia foi muito importante, minha tia Cida. E ela foi importante, acho que no início, né, na nossa infância, assim. E depois, tanta gente vai te apoiando, né, as professoras, depois os grupos, as pessoas que você vai conhecendo, os amigos. Aí você entra no grupo de teatro e os colegas, você vai fortalecendo essa convicção e aprendendo junto, né. Então, acho que é um conjunto
de situações. São tantas pessoas que contribuem com a gente na vida, né? Hoje tenho a satisfação, você, amigo telespectador, telespectadora, de ouvir alguma coisa a capela, uma introdução, talvez uma música tenha marcado a sua vida, algo. Eu sei que você é compositora, como falamos. O que você traz à memória? Quando falamos de música, o que vem à sua mente? O que te motiva? Nossa, são tantas então, músicas, lembra tantos um... estilos, né? Eu já cantei com orquestra, foi, nossa, era uma experiência linda, né? Por exemplo, Mozart. Cantando como solista, com concerto, com orquestra, experiência incrível, com banda de blues, com o Marcos Boi mesmo, que abriu aqui o programa. Que é fantástico. É, inclusive gravei ele no meu primeiro CD, e nós fizemos muito tempo shows juntos, nós começamos praticamente carreira juntos, fazendo blues somente, né, blues e jazz. Então, nossa, tem tantas músicas. Então escolhe que são, um trechinho para a gente sair, vamos lá? Mas para a gente fazer a capela, por exemplo, a gente podia fazer uma música do meu último trabalho, que é uma música que chama Coisas. Coisas. Que eu acho que tem tudo a ver com o que a gente vive hoje, esse momento de Natal, né? Que Natal, é todo mundo correndo atrás de presente, trocar carro e reforma, isso aqui. Então, quer dizer, a gente hoje está muito ligado às questões materiais. Né? E o mais importante mesmo são as pessoas, são as relações, o isso é que Natal fica é na simples, vida, né? A gente complica a simplicidade. Então, qual que vem isso, a então, coisa? Essa música se chama Coisas, que ela é bem, bem simples, assim, que é uma coisa assim. Deirum down, deirum down, deirum down, deirum down. Você que quer tanta coisa, não leve a coisa tão a sério. Uma coisa te leva outra coisa, e essa coisa parece não ter fim. Ei, ah, ei, ah, tem tanta coisa por aí que não deixa essa coisa fluir. Não coisifique as coisas tanto assim. Coisas são coisas e nada mais. Uma coisa que te renda da ganância e indiferença. Essa coisa não está à venda, vai além do que se pensa. Ei, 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 uma coisa que te leve, leve, leve até o ser. Não se exibe, todo mundo vê uma coisa especial em você. Uma coisa que te leve, leve, leve até o ser. Não se exibe, mas todo mundo vê essa coisa especial em você. Muito bem. Aqui, nesse trabalho, último trabalho recém-lançado, agora recentemente aqui, você fazendo uma bela de uma apresentação para lançamento do seu... Esse aqui é um álbum de clipes. Sim, é. Prisma. Prisma, que é o meu olhar sobre o meu trabalho, o meu fazer artístico, né? Por isso que é o Má com H, né? Prisma. Prisma. O Prisma, que é esse... Essa, que eu usei um pouco essa ideia do prisma ótico, né? Que é quando a luz atravessa aquele vidro e ela, quando ela sai as cores, ela refrata as cores do arco-íris, né? Então a voz, eu penso também, que é como a voz te representa, a voz representa a sua pessoa, a sua personalidade, seus sentimentos, os seus valores. Você geralmente canta coisas que têm sentido na sua vida, né? As mensagens das músicas. Então, o cantar é uma coisa tão prismática, né? Ele é um leque de situações que eu vejo como colorido mesmo. Márcia, eu quero agradecer você, mas antes de agradecer, um abraço ao Álvaro Mestre. Sim. Seu marido, é isso? Professor, também gosta da arte, da também música. Também, músico, poeta. Um abraço, Álvaro. Obrigado por
deixar aqui estar conosco esse talento da região de Sorocaba, de Votorantim, para o mundo. Márcia, muito obrigado. Que Deus continue te abençoando. E aonde você for, leve essa inspiração, a filosofia, leve a música e deixe as pessoas viverem cada vez mais a felicidade de um cabelo solto e um sorriso no rosto. Eu que agradeço, querido. E quero convidar as pessoas para conhecer minha página no Facebook. Fala então. É, Márcia Mar, com H no final. Lá vocês vão assistir os clipes desse último trabalho, tem as músicas. E também o endereço de várias plataformas para as pessoas ouvirem as músicas, né? Então dá para vocês ouvirem todos os álbuns e conhecer, quem quiser também ter. Só dá um toque para mim lá no Facebook, a gente manda também um CD físico para curtir, que é muito legal, né? Esse jeito carinhoso, com esse cabelo, com essa alegria, o programa Em Pauta termina esse bloco. Mas tem muito mais. Não sai daí. Volto já. Quando o assunto for visão, eu vou na Ótica Exata. Além de bom atendimento, nós temos as melhores marcas. São 30 anos com você, cuidando na medida exata. Óculos de grau ou de sol, eu vou na Ótica Exata. Shoppings Iguatemi Cidade e também no centro de Sorocaba. Quando o assunto for visão, eu vou na Ótica Exata. No Itu Plaza Hotel, você tem a experiência de viver bons momentos. Fazer seus eventos sociais e corporativos em um só lugar. Itu Plaza Hotel. Acesse o site e confira. Com experiência em se adequar às novas possibilidades de comunicação, a Ciritec fornece serviços e produtos gráficos para comunicação visual e fachadas, além de todo o material para ponto de venda e merchandise, reunindo em um só lugar todas as necessidades de seus clientes. A Ciritec também oferece o melhor custo-benefício com profissionais comprometidos e qualificados, procurando sempre acompanhar as mais atualizadas tecnologias. Ciritec, comunicação visual e gráfica. Volta aqui de volta. Vamos dar um giro para a região e ver o que há de melhor na área da cultura. Portanto, agenda regional. Está chegando o momento de curtir a virada do ano com várias atrações. No dia 31 de dezembro, a partir das 8h30 da noite, no Parque Maeda, em Itu, um evento vai contar com 3 ambientes e um cardápio variado para atender a todos os gostos. Mais informações pelo telefone 11-2118-6200. Para colocar na agenda em Itapetininga no próximo dia 7, a partir das 11 da noite, tem show e muita animação com a Turma do Pagode no Armazém Sertanejo. Mais informações pelo telefone 15 99600-7275. E para você que adora uma diversão, a pista de patinação do Shopping Cidade de Sorocaba é uma alternativa e continua até 11 de janeiro. A atração funciona de segunda a sábado, das 10 da manhã às 10 da noite, domingos e feriados de meio-dia até às 9 da noite. Informações adicionais pelo telefone 15-3333-0200. Ficou
Ficou por dentro? Marca. Faz igual meus amigos, o Marcelo e o Elias. Eles anotam tudo e vão comparecer e prestigiar o que tem de bom na região. Um abraço também a todo o pessoal das Óticas Exatas. Um abraço a vocês, carinhoso. Da Ceritec, César, super abraço a você. E também do Itu Plaza Hotel. Olha só, chegando Natal, Ano Novo, as pessoas, alguns preocupados aí com a parte financeira, outros 13º, ou para receber ou para pagar. Programa em Pauta traz hoje um especialista financeiro. Seja bem-vindo, doutor Renato Costa. Muito obrigado, obrigado pelo convite. E o Renato Costa é CEO da empresa? Do Grupo Financial. Grupo Financial. Atuação no Brasil e também no exterior. Também no exterior. Estamos na toda a América, estamos também na Europa e agora abrindo mercados também para a Ásia e a Oceania. E a procura hoje das pessoas para ter um especialista, uma empresa especializada em direcionar como agir nesse mercado, tem aumentado? Tem aumentado muito. Aliás, a gente até brinca aqui, as pessoas nos procuram numa crise. Na realidade, o aconselhável é que elas nos procurem antes da crise, né? A questão da prevenção. Mas, como a crise já está, tem aumentado muito sim a procura. Nós tivemos um aumento aproximado de 40% a 50% mais de demanda nos nossos serviços do que apresentávamos antes dessa crise e até mesmo no ano passado. Então, realmente... Aquela história que a gente ia sem uma busca de um especialista, alguma coisa, está ficando para trás. Está ficando muito para trás e, aliás, é sempre recomendações que nós damos, né? Chega o imposto de renda, todo mundo quer fazer o imposto de renda. Sozinho a gente fala, olha, cuidado, procure um especialista, ele conhece muito mais. E essa máxima é válida também, não só para momentos de crise, mas para quem quer crescer, para quem quer expandir, quem quer evitar uma crise dentro da sua empresa. Então, especialista, como eu já disse, nós somos especializados no auxílio, tanto de sair de uma situação difícil, como também alavancar e expandir uma companhia. Vamos lá, falando para o nosso telespectador TVR, aqui em Sorocaba e toda a região, como está o Brasil? Fala em crise, a crise está no meio, está acabando, como é que está o cenário nacional? Toda essa crise política virando caso de polícia, ninguém confiando quase em nada, como é que está o cenário brasileiro? Olha, a gente fala que nós estamos vivendo uma transição de governo, né? Existe um princípio da administração em que toda mudança gera conflitos. Então, essa mudança toda está gerando um conflito. Conflito de uma crise que já vem instaurada e já não é de hoje, né? Dizer que a crise está no fim não é uma verdade, né? Nós ainda temos muito para fazer. O nosso presidente agora começou a tomar medidas. E eu costumo dizer de uma forma muito simples que a economia, ela não é como um carro que você vira e logo ele responde. Ele é como um barco. Você vai fazer uma direção agora, ele vai virar só lá na frente. Ou seja, nós ainda vamos passar ainda por maus bocados, embora eu sou muito otimista para um crescimento em 2017. Tá? Embora a inadimplência está alta, desemprego está alto, mas eu acho que as medidas elas vêm agora para fortalecer o país e fazer com que realmente a gente vá para frente. Já começou a entrar em 2017, estamos pertinho, poucos dias para começar um novo ano, ainda à sombra da crise e a perspectiva. Você falou que é otimista, mas o que você acha? Como deve estar investindo hoje o cidadão e também o empresário? Olha, hoje, o que nós sempre recomendamos agora, né, é um tempo de guardar, é um tempo de poupar. Né? Nós estamos vivendo... Nada de dívidas. Nada de dívidas agora. Por isso que nós estamos recomendando o quê? Poupar e compras à vista. Ainda há uma incerteza muito grande na nossa economia, né? Nós não sabemos ainda como vai se posicionar. As medidas são muito recentes. Então nós falamos, se você tem que comprar, junte e compre à vista. Não faça dívida. Ainda existem muitas empresas com planos de demissão. Ou seja, não faça nada de longo prazo a um ponto que você possa ter um problema e é aquela coisa desagradável. Vou comprar um carro, fui demitido, a empresa não me pagou os direitos. Carnezinho está ali. Carnê está lá, o que eu vou fazer? Dívida ou vou ter que devolver o bem? Ou seja, não é a forma mais aconselhável agora dívidas de longo prazo.
ou seja, recomendações. Até porque o desemprego ele trouxe um ticket para baixo. Então, os produtos estão custando mais barato, estão havendo grandes promoções. Então, se eu tenho a oportunidade, vou fazer excelentes negócios comprando à vista. Então, uma opinião de um especialista humilde é: não faça dívidas. O país agora está vivendo uma crise e uma instabilidade ainda, tanto no varejo quanto na indústria. Não exagere no consumismo e nos presentes. Exatamente. E sempre lembrando que final de ano, lógico, é uma festividade, nós temos Natal, nós temos Ano Novo, é um tempo de férias, mas o ano também começa com dívidas extras. IPVA, IPTU, para quem tem filho, matrícula, uniforme, ou seja, o ano ele já começa com mais despesas do que os meses habituais. Vamos lá, para quem está empregado, para quem está recebendo seu 13º agora, falando do programa, caindo uma parcela do 13º, o que deve fazer com isso aí? Olha, sempre a grande recomendação é, antes de qualquer coisa, planejar e organizar. Se eu tenho dívidas, eu vou planejar como eu vou quitar as minhas dívidas. Se eu não tenho dívidas, eu estou bem organizado, eu posso curtir, eu posso gastar? Sim, com moderação. Como nós falamos, nós entramos no ano com mais despesas. Então, investir é sempre um caminho. Organizar. Planejar o que eu vou fazer. Traçar objetivos. Ter sempre o que eu sempre recomendo para as pessoas, até quando param na rua para perguntar alguma coisa, mas o que você faria? Olha, tenha uma planilha, uma anotação. Saiba para onde está indo o seu dinheiro. Não significa só, eu vou economizar, eu vou cortar gastos. Eu primeiro preciso saber para onde está indo o meu dinheiro. Só então eu vou pegar e separar o que é essencial do que é supérfluo. Vou pegar o que é supérfluo e começar, aí sim, a economizar, traçando sempre um objetivo. Para aqueles empreendedores, os empresários, que tiveram uma experiência negativa da alta inadimplência, que conselho, que dica você dá para esse nosso amigo telespectador? Olha só, a inadimplência foi muito alta esse ano, né? E nós conversávamos até anteriormente, nós também fomos afetados com isso. Então, a ideia é sempre continuar, né? Nós temos que estar preparados, essa questão até para o empresário, não é só para a pessoa não. Sempre ter aquele famoso caixa, a reserva, né? Exatamente para esses eventos, eventos de inadimplência, eventos inesperados. Quando a gente fala para as pessoas, é como, por exemplo, um ente querido, uma situação que quebra o carro. Para o empresário, é exatamente isso. Eu estou tendo um problema com o meu fornecedor, meu cliente não está pagando. Então, tem que haver sempre, seja na empresa ou seja na pessoa física, um planejamento sempre com a sobra. Não é simplesmente eu estou lucrando, eu retiro o dinheiro, eu vou curtir. Não, a gente tem que estar sempre preparado para uma eventualidade. Quero aproveitar aqui e dar uma notícia para o nosso telespectador do programa Em Pauta. A partir de agora, especialmente em 2017, nós teremos a presença do especialista em finanças, Renato Costa, dando pílulas, dando dicas para você como investir. É uma prestação de serviço que a TVR, o programa Em Pauta, fazendo para você. Que começa um novo ano, queremos que comece com a expectativa, com o otimismo lá em cima. Sempre na força, no carinho. É isso, né, Renato? Com certeza. Sempre o nosso intuito é passar informação. Finanças, infelizmente, é visto como um bicho de sete cabeças, muitos mistérios. E qual é a proposta? Vamos tirar esses mistérios, vamos mostrar que dá para tratar de finanças de uma forma simples. Então, desde aquela pessoa que é a dona de casa, a pessoa que não usa uma planilha, até uma pessoa, um empresário, nós vamos dar dicas de como você pode se organizar melhor e chegar aos seus objetivos. E o mais gratificante vai ser depois nós escutarmos essas pessoas nos procurando e falando, deu certo. Então, o nosso telespectador pode comer o panetone, pode viver com família, amar cada vez mais, que isso não tem custo, isso ajuda a alma. Com certeza, até porque finanças está ligado diretamente à qualidade de vida. Qualidade de vida. Isso é uma coisa muito importante. Finanças não é só tenho dinheiro ou não tenho dinheiro. Você passa por problemas, você tem dívidas, muitos casamentos acabam por causa de finanças, por causa de dinheiro. Muita depressão, muito estresse. Muita depressão, muito suicídio. Na crise nós tivemos muito suicídio, principalmente em 2008. Então, as finanças elas estão diretamente ligadas à qualidade de vida. Então, nós vamos trabalhar muito essa questão da qualidade de vida para o cidadão. Quem vai se organizar
vai cumprir os objetivos, vai viver melhor e mais harmonia com a sua família, que eu acho que é o que todo mundo espera. Agradeço imensamente Renato Costa, especialista em finanças e educação financeira. Seja bem-vindo no Muito programa obrigado. Em Pauta, para você que terá sempre ele aqui conosco, dando as suas dicas, participando cada vez mais. É um prazer tê-lo aqui, viu? Prazer é meu. E dessa forma, desejando que você já comece a viver intensamente o seu Natal. Com otimismo para o próximo ano, nós colocamos ponto final à edição do programa de hoje. Agradecemos você pelo carinho e pela audiência e recomendamos, continue sempre com a boa e bela programação da TVR, a TV que mais cresce na região. Feliz Natal, até o próximo, se Deus quiser. Valeu, valeu. Mais uma vez, Renato, muito obrigado. Muito obrigado. Você assistiu? Programa em Pauta, um oferecimento Ceritec Comunicação Visual e Gráfica, Itu Plaza Hotel e Ótica Exata. Quando o assunto for visão, sua decisão será exata. Com experiência em se adequar às novas possibilidades de comunicação, a Ceritec fornece serviços e produtos gráficos para comunicação visual e fachadas, além de todo o material para ponto de venda e merchandise, reunindo em um só lugar todas as necessidades de seus clientes. A Ceritec também oferece o melhor custo-benefício com profissionais comprometidos e qualificados, procurando sempre acompanhar as mais atualizadas tecnologias. Ceritec Comunicação Visual e Gráfica. No Itu Plaza Hotel, você tem a experiência de viver bons momentos. Fazer seus eventos sociais e corporativos em um só lugar. Itu Plaza Hotel. Acesse o site e confira. Quando o assunto for visão, eu vou na Ótica Exata. Além de bom atendimento, nós temos as melhores marcas. São 30 anos com você, cuidando na medida exata. Óculos de grau ou de sol, eu vou na Ótica Exata. Shoppings em Iguatemi, cidade e também no centro de Sorocaba. Quando o assunto for visão, eu vou na Ótica Exata.